Boa noite, galera do História Militar em Debate. Hoje estamos aqui para mais uma live super especial, super bacana, com o Denis Oliveira. Mas antes, vamos começar, diferente do que nós fazemos normalmente, com as notícias. Bem, nós batemos 10K, acabamos de bater alguns minutos atrás. Graças a vocês, nós chegamos a 10 mil, né, inscritos no canal. Estamos também aumentando, ainda não batemos a nossa meta de pelo menos 100 membros do canal, mas acreditamos, né, que nós estamos com 72, né, Pedro? 9. 79. Gente, vamos terminar essa live com pelo menos 100 inscritos no canal. A inscrição no canal dá direito a acesso ao grupo no WhatsApp, a conteúdo exclusivo lá no grupo, no nosso grupo do Telegram, e notícias que só você vê aqui no História Militar em Debate. Fontes russas, fontes palestinas, né? Nós temos fontes árabes, fontes palestinas, fontes de Israel, fontes da Ucrânia, fontes da Rússia, muita informação para você. E além de outros, fizemos um sorteio, né? E pô, sorteamos alguns livros para vocês. E o Mário, fecha em mim, por favor. E o Mário, que foi um dos sorteados, né? Nos presenteou com essa caneca personalizada. Ele sabe que eu sou pesquisador da Marinha, então mandou essa caneca aqui da Marinha do Brasil. Obrigado, Mário. E colocou aqui, estamos colocando o trabalho dele, que ele trabalha com plástico-modelismo. Aqueles que quiserem, né, tá aqui, é só fixar depois. Escrevam para ele, falem com o Mário, né, que o Mário mandou isso para nós e nós agradecemos imensamente. E na próxima semana, outros sorteios de livros lá no canal. Bem, mas vamos iniciar. Pedro, coloca. Vamos lá. Denison, seja bem-vindo ao canal. É a primeira vez que você está aqui. Normalmente nós pedimos, né, para que você coloque aí um pouco da sua experiência, seu currículo. Eu sei que você não trabalhou, nunca trabalhou com FEB, nunca escreveu nada sobre FEB, não conhece nada. Então, pô, é um momento aqui de você mostrar. Denison é uma das referências em história da FEB. A brincadeira aqui à parte, só para vocês terem uma ideia, né? Na minha listinha lá está o Campiani, está o Ferraz e está o Denison. E tem a esposa, que faz um trabalho maravilhoso. Pudesse citá-la também, né? Um trabalho muito bom, entendendo? Pô, verdadeiramente original. Bem, Denison, a palavra está com você para o nosso boa noite aí. Boa noite, Ricardo. Muito boa noite, Pedro. Boa noite aos nossos ouvintes. Queria agradecer o convite, a oportunidade de estar aqui hoje e fazer votos, né, que a nossa conversa seja instrutiva, seja útil para os nossos ouvintes, né, e também sirva para suscitar o interesse, né, de quem está aqui nos ouvindo para pesquisar mais, ler mais, conhecer mais a respeito dos assuntos que aqui são debatidos. Sou um admirador dessa iniciativa da História Militar em Debate, não só pela excelência, pela qualidade das contribuições que os colegas têm trazido ao canal, mas também porque é um importante momento de divulgação, de publicização, de massificação de uma discussão que não pode, de forma alguma, ficar apenas entre os especialistas, que são as questões afetas à história militar, principalmente da defesa nacional. Então, por isso acho que é uma contribuição muito importante. Eu sou Denison de Oliveira, sou professor do Departamento de História da Universidade Federal do Paraná e já há bastante tempo venho me dedicando a pesquisar a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial e também envolvimento do Brasil em atividades de inteligência, contra-inteligência e espionagem na época da Guerra Fria. Tenho vários livros publicados sobre a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial, e como notou o colega Ricardo Cabral, de fato, sim, pesquisei, sou pesquisador da FEB. Agora, recentemente, no 6º Seminário Nacional de História Militar, promovido pela AMPU, fiz uma comunicação onde comento, interpreto a documentação feita pelas Forças Armadas Alemãs sobre a FEB, tentar esclarecer alguns aspectos da Batalha de Montese, na qual as Forças Armadas Alemãs, em especial a 114ª Divisão Ligeira Alemã, fez uma defesa tão profissional, tão bem-sucedida contra a Força Expedicionária Brasileira. Também pesquisei nos arquivos nacionais americanos a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial. Muita coisa importante da FEB me foi permitido
descobrir, interpretar. Também pesquisei um pouquinho sobre a participação da Marinha de Guerra no Brasil na Segunda Guerra Mundial. Tem um artigo na revista Navigator sobre o afundamento de submarinos alemães no nosso litoral. Pesquisei também a Força Aérea, em especial o papel da missão militar americana em capacitar e treinar pilotos em aeronaves modernas no Brasil durante a Segunda Guerra Mundial. Também pesquisei a diplomacia, as relações internacionais, relações econômicas. Então, já faz algum tempo que eu venho me dedicando a pesquisar e entender a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial, nas suas mais diferentes manifestações. Eu espero que as publicações que eu tive a oportunidade de fazer desde então sejam úteis aos interessados nesses temas. Secundariamente, mais recentemente, me interessou também a questão da espionagem norte-americana e alemã no Brasil. É uma pesquisa que ficou inconclusa, eu dependi de recursos próprios para realizar essa pesquisa. Também é uma pesquisa a ser realizada nos arquivos nacionais alemães e americanos, para tentar entender um pouquinho melhor como é que foi a ação da espionagem, tanto da CIA quanto do BND alemão, nas nossas comunicações grampeadas, vazadas por máquinas fraudadas, vendidas pela empresa de fachada, que atendia pelo nome de Crypto AG, com sede na Suíça. Aí vai ter um manancial enorme também de revelações, de novidades, novas perspectivas que a gente espera obter com esse trabalho. De momento, na condição de professor de História Contemporânea, então aqui é convite do canal, né, para comentar os eventos no Oriente Médio, e aí é uma contribuição que, no meu caso, não envolve pesquisa empírica. Não pesquisei acervos, não pesquisei fontes históricas originais, nunca fui pesquisador dessa temática. Então, o conhecimento que a gente pretende compartilhar com os colegas aqui hoje no canal diz respeito a leituras, a historiografia, a bibliografia, lógico, né, tanto quanto possível, informações atualizadas e fidedignas que estão sendo vinculadas aí pelo conflito, tudo no interesse, né, como já demonstra aqui o propósito da nossa sessão aqui hoje, de tentar arriscar alguns prognósticos sobre o nosso futuro imediato, na esperança que haja algum futuro imediato para a raça humana ao fim desse conflito. É isso. Boa noite a todos. Passo a palavra. Estou à disposição dos colegas. Obrigado, Denison. Gostaria, antes de tudo, agradecer o apoio do Farinazzo, comandante Farinazzo, Robson Farinazzo, nosso amigo fraterno, nosso apoiador, grande apoiador do canal, e por tudo que nos ajudou. Farinazzo realmente uma pessoa excepcional, extremamente generosa, e o Arte da Guerra é uma referência para nós, né? Para nós aqui do História Militar em Debate, o estilo de live, né? Ele influencia as ideias, o que circula, e o nosso objetivo é um objetivo comum da formação de uma comunidade, né, de segurança, que pense segurança e defesa, ou seja, que o assunto saia do ambiente militar e permeie por toda a sociedade e que permita que ela tenha uma ideia melhor sobre o que é, né, segurança, o que é a defesa, quais as suas demandas e aonde isso nos leva. Tá? Eu vou pedir a vocês, agradecer a todos que aqui, né, já se inscreveram no canal. Né, como disse o Igor, nós já passamos, Wilson, dessa de 10 mil, agora estamos perseguindo os 20K e estamos com vocês. Vocês é que nos impulsionam no dia a dia. Bem, em deferência ao nosso público, não é uma pergunta que tem a ver com a live de hoje, mas é aquele negócio aqui no História Militar em Debate, infelizmente tem isso. Tem coisas que a gente faz, né? E como é um assunto que você domina, o Bruno perguntou isso, que eu acho que tem a ver com o Brasil, com o momento, que é uma lição aprendida. Com certeza você vai comentar isso e vai colocar a questão que é uma lição aprendida. Por favor, Denison. Quem fez essa pesquisa? Oi? Pode ir. Tá. É um fato verídico. Essa é uma pesquisa que foi feita pelo saudoso professor Frank McKenna, recentemente falecido. Ele encontrou, sim, nos arquivos nacionais americanos, esse convite que foi feito por parte do governo americano à Força Expedicionária Brasileira para que ela, ao término da Segunda Guerra Mundial, permanecesse na Itália com força de ocupação na Áustria. Esse convite foi feito ao governo, mas ele não foi discutido pelo governo brasileiro. Ele foi endereçado ao general Mascarenhas. General Mascarenhas de Moraes
que era o general que comandava a força ex-personal brasileira, e ele teria sido assessorado nessa decisão pelo chefe do Estado-Maior da FEB, que era o tenente-coronel Lima Braina. Perdão, coronel Lima Braina. Então foram só essas duas autoridades militares que responderam a esse convite do governo americano, negando, declinando, recusando. A última vez que eu tive a oportunidade de pesquisar nos arquivos nacionais americanos em Maryland, né, o National Archives em Maryland, eu tive a oportunidade de consultar a documentação das forças de ocupação americanas na Áustria, da qual nós não participamos. A força seguiu adiante, em vez dos brasileiros, foram mandados a divisão dos Buffalo Soldiers, né, que até então era uma divisão segregada, racional entre o exército americano, nós não fomos. Mas eu queria saber se eram fundamentados os temores, os receios que Mascarenhas de Moraes e Mabrainer expressaram ao governo brasileiro na sua recomendação de recusa ao convite para servir como tropa de ocupação na Áustria depois da Segunda Guerra Mundial. E os medos, né, os receios expressos por Mascarenhas, assessorado pelo seu chefe Estado-Maior, eram os seguintes. Eles prognosticavam uma grande era de convulsão na Europa inteira, de guerras civis, motins, rebeliões, mais ou menos como foi depois da Primeira Guerra Mundial, de uma Europa destruída pela Primeira Guerra Mundial, que convulsionou em revoluções de várias ordens, revolução socialista na Bulgária, na Alemanha, na Rússia, vários focos de guerra civil. Eles temiam que houvesse, então, uma convulsão na Europa, e eles teriam que mediar, né, ser mediadores entre tropas de ocupação e uma Alemanha recém-derrotada, porque a Áustria virou parte da Alemanha nazista em 1938, então também fazia parte, como Österreich, parte integrante do Terceiro Reich de Adolf Hitler. Então, por aí também havia um foco de tensão com o qual o Brasil nada teria a lucrar caso se envolvesse. Esse que foi o prognóstico do Mascarenhas e do Lima Braina. E isso teria bastado para o governo brasileiro recusar, declinar o convite do governo americano para que a FEB permanecesse na Europa, e a FEB volta. Volta já desmoralizada para o Brasil. O que, que eu descobri na minha pesquisa lá em Maryland? Que descobri que esses receios eram infundados. Não houve levantes de nazistas ressentidos, não houve forças de ocupação contra as tropas americanas, não houve qualquer reação política, sindical, militar ou estudantil organizada contra as forças de ocupação. A ocupação da Áustria, ao contrário que temia Mascarenhas, ao contrário que recebeu no Abraham, foi uma coisa absolutamente tranquila. A única coisa que os americanos notaram que talvez pudesse ser uma resistência à ocupação americana da Áustria era uma tentativa de boicote que nazistas e ex-nazistas ressentidos faziam para tentar convencer as moças austríacas a não saírem nos encontros com soldados americanos. Então, era nesse nível que estava a discussão. Mas, por exemplo, não teve lá algo como o Verwolf, né, que era um movimento terrorista de nazistas que resistiam à ocupação soviética, um pouquinho americana também. Não teve nada disso na Áustria. Então, infelizmente, né, é possível afirmar, com base nessa pesquisa, que os receios que o Mascarenhas e o Mabrainer expressaram para recusar o convite do governo americano para participar com força de ocupação na Áustria pós-guerra foram infundados e, infelizmente, foi uma grande oportunidade que o Brasil perdeu historicamente. Essa é uma lição aprendida, né? Vamos lá, Pedro. Essa é uma lição aprendida que nós podemos levar. Isso é uma coisa mais interessante, mas vamos aqui focar, vamos sair um pouquinho, né, da Segunda Guerra Mundial e vamos... uma das questões que mais me preocupa, e isso é um debate imenso, Denison, até que ponto, né, te surpreendeu o 7 de outubro, a Operação do Hamas? Até que ponto? Seja ela... Se você quiser falar sobre a parte militar, tudo bem. Falar da inteligência, a demora de Israel, está aberto, né? O que você achou? Nós temos aqui várias opiniões e é engraçado que nenhuma delas é convergente. Cada um traz um ponto diferente, o que não deixa de ser muito interessante. Com você, Denis. Olha, foi surpreendente, sim. Não, de forma alguma, eu prognosticava isso. Se a gente pensar na excelência que é o trabalho de inteligência, espionagem israelenses também, né? Poxa, uma coisa bastante impactante. De forma alguma, isso poderia ter sido previsto, predito. Mas uma vez que tenha eclodido, que tenha acontecido, algumas coisas foram reveladas, né? Então, por exemplo, as maneiras pelas quais materiais sensíveis adentraram o vigiadíssimo território da faixa de Gaza,
O importante papel desempenhado por autoridades fronteiriças e policiais egípcias corruptas, que faziam vista grossa para embarques mais do que suspeitos em direção à faixa de Gaza, né? A questão também do porto submarino, que desembarcava cargas embaixo d'água, que eram trazidas por tubulação para dentro da faixa de Gaza, escapando assim a vigilância naval e aérea de Israel. Quer dizer, um catálogo de 10, eu mencionei aqui numa live recente também, e isso foi decisivo para a gente entender como foi possível burlar a mais perfeita vigilância eletrônica de ciberguerra que existe, que é aquela praticada por Israel, o uso por parte do Hamas, exclusivamente de comunicações analógicas, no caso, papel e caneta, né? Não vazar nada nas redes, o que derrubou completamente a inteligência e sinais, a Signal Intelligence de Israel. E a Human Intelligence, a inteligência colhida por seres humanos, né, por agentes secretos, por espiões, também fracassou, na medida, né, que o Hamas recrutava quase que exclusivamente, recrutava órfãos de guerra, pessoas sem conexões familiares, sem relações familiares, que, portanto, não vazariam os segredos da organização e, ao mesmo tempo, que devotariam a sua lealdade exclusivamente à organização que os acolheu e que os formou. Então, devagarinho, vão aparecendo evidências nesse sentido, de como é que, por exemplo, em grandes cargas de sal, entrou uma quantidade enorme de amônia e outros componentes relevantes para a fabricação de explosivos na faixa de Gaza, e assim sucessivamente. Então, uma vez que a experiência histórica passou, né, como é que diria o próprio Hegel, né, que a ave da sabedoria só levanta voo ao entardecer, né, se referindo à coruja, né, que simboliza a sabedoria, transcorridos os eventos, passados acontecimentos, algumas evidências começam a aparecer, e daí elas tornam um pouquinho mais inteligível, talvez, esse grande fracasso da área de espionagem, inteligência e segurança, que foi o ataque completamente não previsto, que deu início à guerra atual. Eu acho que a gente vai ter que esperar, Denison. Acho que nós vamos ter que esperar um pouco para ver o que, que vai sair de documentação, se é que vai sair alguma coisa, né? Eu acho que a gente tem que esperar. Agora, o general Agostinho trouxe justamente o uso das comunicações analógicas e da que pode ser captada, né? A gente tem como captar esse radinho, essas coisas, e houve um corte no orçamento. E também aquele, né, aquela historinha de olha, essa semana tem ataque. Prepara tudo, mobiliza. Não teve ataque, desmobiliza. Olha, mas essa semana vai acontecer no sábado. Mobiliza, desmobiliza. Aí tem algum. Quer dizer, a gente vai saber daqui a pouco. E tem aquela questão, né? Da, não sei se você se lembra, a gente fazendo a relação da Guerra dos Seis Dias com a de 1973. Seis dias Israel se antecipou, né? O Mossad pegou, se antecipou, foi lá, fez um estrago. Em 73, o Mossad sabia, avisou, e o decisor político resolveu não fazer nada. E até demorou a tomar algumas medidas, aí foi falha do governo e tal. Eu acho que a gente vai ter que esperar para ver. Agora, que houve eu acho no nível político, né? Que normalmente a inteligência, né, sabe, chega no nível político a questão de decisão pode ter sido muito errada. Mas eu vi uma declaração, eu tenho me feito essa pergunta, e aí a gente vai sair um pouquinho do roteiro. O Anthony Blinken, que é o chefe do Departamento de Estado, né, o chanceler, né, ele colocou uma frase que de certo modo, demonstra o apoio dos Estados Unidos, mas, por outro lado, tem vários problemas que eu gostaria que você analisasse. Ele disse o seguinte: enquanto os Estados Unidos existirem, Israel não lutará sozinho. Ou seja, a neutralidade aí foi para o espaço. Mas isso aí não é problema meu. Quem vai analisar isso é o Dennis. Dennis, e aí, essa frase, o contexto político, né? Contexto político interno, que tem que, ela está dentro de um contexto político interno, e tem uma análise externa, né? Do contexto regional. E aí, meu amigo, o que você me diz? Essa segunda que você se referiu é mais assustadora, né? Porque o Biden vai a Israel, dá a sensação que subscreve, apoia e compartilha de qualquer decisão que Israel tome, é ruim, é uma carta branca.
se comprometer com soluções que, de repente, não necessariamente foram pactuadas, mas vai dar impressão para a opinião pública, vai dar forte sensação, mesmo a evidência que, sim, houve apoio americano à decisão israelense, seja ela qual for. E tem uma outra condição, uma outra característica muito importante dos personagens envolvidos, que é o fato do Blinken ser judeu. É ruim, eu acho ruim, porque já que também tem essa componente religiosa no conflito, você ter um chanceler que é judeu, você automaticamente abriu mão de qualquer possibilidade de neutralidade. Vou fazer um paralelo histórico aqui que talvez seja importante a gente lembrar. Quando, pela primeira vez, a União Soviética pretendeu lançar uma grande aliança contra o nazismo, foi em 1935, quando da criação da Frente Antifascista e combate mundial ao fascismo, né, que vai estar em estreita conexão também com a Guerra Civil Espanhola. Então, a ideia seria reunir o mundo inteiro para combater o nazifascismo. Essa ideia não prosperou. Essa ideia não prosperou e, em algum momento, quando o Stalin se vê convencido da necessidade e urgência de fazer um acordo com o Hitler, a primeira coisa que ele faz é demitir esse chanceler que criou essa ideia da frente antifascista, que era judeu. Então, ele conhecia as leis raciais de Adolf Hitler, ele conhecia o racismo institucional praticado pelo Terceiro Reich e sabia que ele jamais ia ser levado a sério ou ser entendido como digno de confiança pelo Hitler se o seu representante fosse judeu. Ele trocou o chanceler e colocou no lugar o Molotov, cuja biografia é bastante bem conhecida. Então, na medida que o Biden nomeia um secretário com esse perfil e envia esse secretário à região, reforça, sim, torna público, sim, explicita, sim, que está disposto a apoiar qualquer iniciativa de Israel, que eu acho bastante arriscado para a política americana. Por exemplo, o que acontecerá se a operação na faixa de Gaza for levada às suas últimas consequências e resultar num número absurdo de mortes de civis palestinos, cujo número já é substancialmente elevado, quase 7, 8 vezes mais alto que as mortes civis israelenses. O que acontecerá se Israel, ao invés de atacar os aeroportos da Síria, como já está fazendo desde o primeiro dia de guerra, os aeroportos de Damasco e Alepo, onde os iranianos desembarcam os materiais, munições e armas destinados ao Hezbollah e ao Hamas? O que acontecerá se, ao invés de Israel atacar os aeroportos, se eles atacar a fonte dos suprimentos, que é o próprio território iraniano, atacasse diretamente o Irã? O que aconteceria, então? E, no momento, né, num contexto em que há uma impressão generalizada, um convencimento mesmo da opinião pública, que os Estados Unidos nunca vão deixar Israel sozinho, independentemente das opções que tome, por mais temerárias, por mais arriscadas ou por mais contraproducentes. É uma questão que fica aí para a gente interpretar o que vai acontecer no futuro imediato. É, isso é uma questão a se colocar, né? Isso aí nós temos que ver. Mas o Pedro quer passar um recado para o pessoal aí, né, Pedro? É isso aí. Primeiro, como você fez, quero agradecer pelos 10K e lembrar a todos que estamos agora buscando a meta dos 20K. Então, gente, se inscrevam no canal, deem o seu like, se tornem membros do canal. Quem puder, faça suas doações, que isso ajuda a impulsionar o canal. É com você, Ricardo. Não deixe de se inscrever, de se tornarem membros. Bem, esse é o problema do História Militar em Debate, Denis. A gente prepara o roteiro, aí o pessoal resolve, entendeu? A gente tem um trabalho danado de preparar o roteiro, de fazer a coisa bonitinha, aí o pessoal vem e resolve fazer pergunta e ele sabe que nós não resistimos a isso. Eles fazem de propósito, esse pessoal aqui do História Militar em Debate. Nós estamos buscando, deles, formar uma comunidade, né? Que eles sejam ativos na exposição das suas opiniões com relação à segurança e à defesa do país, às relações internacionais. O brasileiro é meio alienado disso, mas aqui a gente está intervindo. Você vê a pergunta do Elias. Qual a importância das eleições americanas? Eu diria na decisão de intervir a favor de Israel, mas no sentido de que de uma política favorável ou não a Israel. A gente sabe que o lobby judeu é muito forte lá, existem comunidades islâmicas também bastante fortes e representadas no Congresso. E aí, como é que você acha esse... Como é que é para o americano achar esse balance? Se é que ele está preocupado em achar algum tipo de equilíbrio ali. Com você, meu amigo. O alinhamento dos dois países parece uma política permanente, né, independentemente do contexto, mais intenso, menos intensa.
Talvez a administração Clinton tenha sido mais crítica da política israelense, de ocupação ilegal de terras palestinas, mas de forma alguma se constitui de fato um obstáculo à continuidade dessa política. Talvez seja útil a gente refletir sobre o contexto em que isso começou, né? A aliança Israel-Estados Unidos ela se solidifica a partir da Guerra dos Seis Dias, em 1967, né? A fulminante vitória de Israel contra a coalizão de países árabes vizinhos, né, no conflito de 67, legou uma soma considerável de material bélico de origem soviética, inclusive modelos de última geração de aeronaves, de tanques, de radares, de mísseis antiaéreos, famosos SAM, que daí então são repassados, né, por Israel para exame dos peritos militares americanos em tecnologia estrangeira, aumentando muitíssimo o conhecimento dos Estados Unidos sobre, né, seus adversários na época da Guerra Fria. Essa prática foi mantida nas guerras seguintes, com Israel fornecendo um manancial enorme de informações sobre material bélico de origem soviética e outro, chinesa também, capturado. Então, tá por aí que começou esse vínculo muito estreito, né, entre Israel e Estados Unidos. Mas acho importante mencionar também, além do lobby judeu, a questão do lobby evangélico, né, as profecias bíblicas que prognostico, né, que haverá uma segunda vinda de Jesus Cristo à Terra se o povo eleito, no caso o povo judeu, retornar à Terra Santa, no caso Israel, né? O próprio presidente Eisenhower, né, quando tomou conhecimento da criação do Estado de Israel, no momento mesmo que ele soube, ele se referiu a essa profecia, né, agora com a possibilidade da volta do Messias, quer dizer. Então isso tem uma componente irracional, vamos dizer assim, pois é uma expressão bem suave, né, muito grande, que tem um apelo político muito maior, que transcende exclusivamente no caso judeus, que numericamente sempre foram uma minoria, né, nos Estados Unidos. Mas sim, tem uma influência grande nas eleições, e de momento assim eu não saberia prognosticar de que forma o futuro embate eleitoral nos Estados Unidos possa ser ou não condicionado, ou ser ou não decidido por esse alinhamento automático dos Estados Unidos a Israel. Eu acho que os Estados Unidos correm um risco muito grande de subscrever ações que sejam nocivas aos seus interesses. O histórico da intervenção americana na região é ruim, foi desastrosa a Segunda Guerra do Golfo, com a destruição do regime de Saddam Hussein. Por iniciativa dos próprios americanos, eles destruíram o mais importante aliado que tinha na região para conter os iranianos, que se tornam potência hegemônica na região. Foi desastrosa a guerra do Afeganistão, 20 anos de guerra no Afeganistão, para resultar na construção de mais um governo do Talibã, e pode ser um desastre político os Estados Unidos subscreverem tanto a destruição da faixa de Gaza do povo palestino que ali reside, quanto uma guerra de larga escala contra o Irã, porque nesse caso a Rússia, que é uma aliada do Irã e depende de boa parte dos fornecimentos de materiais bélicos do Irã para manter sua guerra contra a Ucrânia, também teria que se mover na guerra, e aí dificilmente você vai encontrar um eleitorado americano disposto a encarar com entusiasmo, de encarar com alegria, de encarar com otimismo desencaminhamentos ou perversões desse naipe que podem ser profundamente ruinosas para o destino não só do povo americano, mas até da raça humana no planeta Terra. Você tocou num ator, tá, essa aqui está no nosso roteiro. Você tocou num ponto importante, na minha opinião, dentro desse contexto. O Irã, ele organizou nos últimos. Alguns falam 2006, outros falam 2007, mas na verdade que durante o século XXI, o Irã, né, depois de se livrar dos principais problemas advindos da guerra com o Iraque, ele consegue se reestabilizar. E aí ele passa a criar uma série de. Alguns falam de uma teia de aranha, né? Mas é uma rede, né? Vamos colocar assim, uma rede de proxies unindo vários grupos terroristas de várias, por exemplo, não só xiitas, mas sunitas, de várias colorações ideológicas, inclusive, né? Mas dentro de um contexto, né? E com objetivos bem estabelecidos, né? A destruição de Israel. Governos baseados na Sharia. Então, dentro desse contexto, o Irã, com todas as limitações de poder que tem, ele conseguiu criar essa rede que ele chama de eixo de resistência, que é um eixo de resistência flexível, autônomo, né? Não é uma coisa monolítica. A gente costuma falar, eu acho muito engraçado, né? A gente que dá aula de contemporâneo, de vez em quando pega pela frente.
não, tem que falar um pouco de Oriente Médio e tal. E quando a gente vai estudar o Hamas, o Hezbollah, né, percebe que ele não é uma coisa monolítica, ele tem facetas, tem grupos, etc. Mas aí, Denis, você colocou essa questão, né? Afinal de contas, qual é o papel, na sua análise, o papel de contas, afinal de contas, o papel do Irã nesse embate? Né? Qual a influência real do Irã? Com você. Pois é, né? É difícil a gente estabelecer uma proporção entre meios e fins nesse caso, né? Por conta da simetria. De fato, politicamente, o Irã apoia o Hamas, apoia o Hezbollah. O Irã mantém forças armadas especiais treinadas para ações no exterior, as várias brigadas, né? Em homenagem a incidentes famosos da história islâmica, que tiveram um papel importante no treinamento dos elementos do Hamas para desencadear as ações na faixa de Gaza. Eles também mantêm, né, conexões com o Hezbollah no Líbano. E aí também você tem um foco de tensões extremamente importante e que muito frequentemente ele é assimétrico. Né? Eu fiquei muito impressionado quando li num artigo que os Estados Unidos havia desenvolvido para uso no Iraque, né, depois que teve início a ocupação daquele país na Segunda Guerra do Golfo, né? Eles desenvolveram um novo drone que localizava e destruía caminhões-bomba. Bom, importante lembrar, né, que o caminhão-bomba foi responsável pelo mais alto índice de perdas das Forças Armadas americanas desde a Guerra Civil Americana, que foi o evento, o atentado à bomba no Líbano, em 82. Né? Acho que eles mataram 372 fuzileiros navais, ou 382 fuzileiros navais, e mais uns 70 e tantos franceses com caminhões-bomba. Aí desenvolveram, os Estados Unidos desenvolveu, depois disso, um drone para localizar e destruir caminhões-bomba, que custava, acho que era 3 ou 5 milhões de dólares cada drone daqueles. E o caminhão-bomba custava 20 mil dólares, incluindo o motorista. Agora, na guerra da Ucrânia, estamos vendo os magníficos drones iranianos, que custam 80 mil dólares, destruir os tanques da OTAN, que custam 3, 4, 5 milhões de dólares, dependendo da versão. Então, a simetria entre meios e fins vai ser cada vez mais importante. Lembrar de novo aqui o caso dos drones, que não são nem drones militares, são drones civis, né? Que entra... drones comuns, como a gente vê todo dia aí, que fotógrafo, cinegrafista usa, que entraram em grande escala em Gaza antes do conflito, rotulados como brinquedos, brinquedos. E são os drones nas quais o pessoal do Hamas, os técnicos, instalaram lançadores de granadas perfuradoras antitanque, que são capazes de sobrevoar os tanques e lançar granada sobre o tanque, no teto, onde a blindagem é mais fina. Tem dois filmes que estão circulando na internet que mostram dois diferentes Merkabas sendo destruídos por esses drones, que são drones caseiros, não são drones de forma alguma de última geração. Então, a assimetria, a desproporção entre meios e fins, ela pode falsear bastante o resultado, né? Porque, veja, Israel tem uma das forças armadas mais poderosas do mundo. A Força Aérea Israelense provavelmente é a melhor do mundo, né? O exército israelense é uma referência em termos de guerra blindada, se bem que o conflito de 2006 no Líbano foi um choque de realidade importante, né? Aquele conflito talvez seja importante a gente falar um pouquinho, né, do êxodo Hezbollah nessa segunda guerra do Líbano contra as forças blindadas israelenses, que foi um manancial, foi um manual muito importante, né, para agora orientar a luta, né, do Hamas contra as forças blindadas israelenses, fortemente dotadas de tanques e drones. Uma vigilância constante, um sobrevoo constante de drones para a faixa de Gaza, monitorando em tempo real as atividades da resistência palestina ali. É um fator extremamente relevante da guerra, mas também ele é contrabalançado pelo uso pelos palestinos, que também têm seus próprios drones. E, por último, né, antes de passar a palavra para os colegas, né, lembrar a guerra da Ucrânia, que, na verdade, é uma guerra da OTAN contra a Rússia. A coalizão da OTAN reúne alguns dos países mais ricos do mundo, a começar pela superpotência econômica, que são os Estados Unidos. Então, se você somar o total de riqueza dos países que compõem a OTAN em comparação com o PIB da Rússia, você percebe que a OTAN é 40 vezes mais rica que a Rússia. Mas a OTAN não é 40 vezes mais poderosa militarmente que a Rússia. Então, essa desproporção entre meios e fins, ela é frequente nos conflitos militares, e é até importante ouvir a opinião dos colegas a respeito. É isso. Bem, já que você colocou a Ucrânia, eu tenho falado
que essa guerra, né, que está acontecendo agora no, na Palestina, ela tem relação, né, com a Ucrânia, faz parte do mesmo jogo geopolítico, né? Se num lado você está, se a gente olhar, não, de repente não como uma coisa organizada, premeditada, mas ela entra no jogo, né? Se de um lado você adentra, né, adentra da influência, a área de influência russa, e provoca um conflito e, né, faz tudo, você, por outro lado, o outro lado, coloca o principal aliado, né, do líder, vamos dizer assim, do Ocidente, em xeque, né, tornando a posição dele bastante difícil no local que ele tem que ter influência. Porque se nós formos ver, Denison, países como Egito, Jordânia, né, Arábia Saudita, aqueles emirados lá, aquelas monarquias do Golfo, todos eles estão agora um pouco afastados. E isso aí está permitindo que Rússia e China entrem, né, em ambientes que eles tinham muita dificuldade. Né? A Rússia só conseguia falar ali com os periféricos, Líbia, Síria, né, dependendo ali, às vezes, do Iraque, muitas das vezes não. Né? Você vê movimentos surpreendentes. É uma surpresa a Rússia ter feito um acordo com o Irã. É surpreendente que, sabendo que os iranianos são os principais patrocinadores de movimentos, né, contrários a Moscou. É um negócio assim, quando a gente olha a geopolítica, tu, pô, caraca, mas isso está acontecendo. Isso está acontecendo. Né? Ah, eu gostaria de agradecer a Liz, o Soberano, o Ebert, pelas doações. Doações são extremamente importantes, nos ajuda a manutenção do canal, fazer coisas diferentes. Estamos com outras novidades para trazer para vocês, provavelmente ainda esse mês, e vamos colocar. E aí não tem jeito, Denison. O Ebert trouxe uma pergunta nós vamos fazer uma live sobre isso, Denison. E depois nós vamos chamar você para dar a sua opinião. Depois a gente faz a live e depois vamos te convidar de novo. Né? O programa nuclear iraniano vai forçar no futuro um ataque de Israel ao Irã? Essa guerra proxy já seria uma antecipação que o Irã está fazendo? Me permite, Herbert, modificar? Porque a gente tratou de dois atores externos, Rússia e China, e tem os Estados Unidos. E tem um país que quer ter uma usina nuclear e, quem sabe, uma bomba nuclear, que é a Arábia Saudita. Não é o Irã. O Irã vai ter a bombinha dele, se já não tem, né? O pessoal diz que já tem. E aí, Dédio, se você acha que nós vamos ver uma nuclearização do Oriente Médio, principalmente a partir desses dois atores, o Israel já tem, o Irã, e o Irã que está pertinho, e a Arábia Saudita que quer, e se você puder colocar um pouco de Rússia e China nesse negócio, porque a China já disse que está disposta a fazer qualquer negócio. Os russos, você sabe, que vendem a mãe para fazer um bom negócio, principalmente se for contra os Estados Unidos. Eles não teriam dúvida nenhuma. Com você, meu amigo. Os antecedentes históricos não são bons, né? Vamos lembrar que, num outro contexto, as Forças Armadas de Israel já tinham feito um ataque preventivo contra as instalações nucleares do Iraque na época do Saddam Hussein. Mandaram lá uma esquadra de caça, bombardeios, arrebentaram, destruíram, bombardearam completamente o reator nuclear que o Saddam Hussein estava construindo. Fizeram, foi embora. Um ato de guerra, né? Como chama. É possível que isso volte a acontecer se os israelenses perceberem que o programa nuclear iraniano está nesse estágio avançado, mas, honestamente, francamente, eu acho que não é nem necessário chegar a esse ponto. Como já comentei, desde o primeiro dia de guerra, Israel está bombardeando os aeroportos da Síria, aeroporto de Damasco, aeroporto de Alepo, onde desembarcam os cargueiros, aviões cargueiros vindos do Irã com material bélico por Hezbollah e por Hamas. Isso seria uma decorrência lógica desse raciocínio de sentido estratégico atacar o Irã, mesmo que o Irã não tenha armas nucleares. Quer dizer, qual que é a lógica intrínseca dessas ações militares? O Hamas na faixa de Gaza, o Hezbollah na fronteira do Líbano, são abastecidos pela Síria, com armamentos que vêm do Irã, ataca a Síria. Por que não atacar a origem, o produtor desses armamentos, que é o próprio Irã? Então, independentemente de ter armas nucleares ou não, é perfeitamente possível
que Israel ataque o Irã, e nesse caso arrasta junto o seu aliado americano, o que seria um evento de grandes proporções. A Rússia teria que entrar em defesa do Irã, e você mencionou a China, sim, tem vários pontos nodais, cidades importantíssimas, na grande malha de infraestrutura que os chineses pretendem construir no projeto da Rota da Seda, a integração geoeconômica da Eurásia com a África, que está prevista para as próximas décadas, com trens de alta velocidade, com internet 5G. O Irã, Teerã, é um dos nodais da Rota da Seda, um lugar fundamental, importantíssimo, um nodal estratégico para os interesses chineses, que obviamente também não consentiriam com a desaparição do Irã, com a destruição do Irã, ou com a reconversão do Irã numa colônia americana, que é o que foi o Irã a maior parte da sua história, em especial durante o reinado do Reza Pahlavi. Então, o que a gente percebe, né, é que o Irã, de fato, um destino histórico, o Irã acaba sendo o grande ponto de contato entre essas duas guerras, porque o Irã está envolvido na guerra da Ucrânia, o Irã está envolvido na guerra do Hamas contra Israel. E os aliados e inimigos do Irã podem ser chamados, podem ser intimados a se confrontarem por conta das questões nas quais o Irã está envolvido. Eu vejo o momento atual como de extremo perigo para a paz mundial. Estou percebendo aí vários analistas, talvez até a maioria deles concorde, né? A gente está bem próximo de um alastramento descontrolado do conflito e, de forma alguma, a gente pode contar com a liderança americana para conter essa escalada, como também não podemos contar com a liderança americana para conter a escalada que levou à guerra da Ucrânia, que está fazendo agora 2 anos. Denison, se nós formos contar com o nível... eu acho que essa liderança talvez seja a pior dos últimos 50 anos. Né? Biden, né? Scholz... eu acho até que o primeiro-ministro britânico ele não é ruim. Ele, dos que apareceram nos últimos anos, né? O Rishi Sunak, ele até é o melhorzinho. Apesar que é fácil ser... Né? Com a qualidade dos que tiveram lá, o Major, e Tony Blair, aquelas porcarias todas. Bem, mas Macron, pô, é só você tiver a liderança. E aí você nota, não sei se você concorda comigo, por isso que Putin, Xi Jinping, o Narendra Modi, eles nadam de braçada. Né? Eles nadam de braçada, estão muito longe. O Narendra Modi, pô, na minha opinião, até que o Xi Jinping e o Xi Jinping e o Putin ainda cometem alguns erros. O Narendra Modi também não está tendo muita oportunidade de errar, né? Ele está muito preocupado para dentro e não consegue olhar para fora. E aí, essa é uma questão, né? Mas a Índia é um ator muito importante nesse. Por quê? Por que eu estou falando isso? Ela é muito importante porque ela meio que segura o Paquistão. Ela prende um pouco o Paquistão. Se dependesse dele, já estava lá. Né? Mas isso é uma outra questão. Vamos falar um pouco, né, que uma coisa que... me chamaram para falar na ICM, né, e aí a gente teve que falar sobre o componente naval, né, que está presente, mas eu acho que a questão principal não é nem isso, é a manobra de crise. Né? O envolvimento, o movimento político estratégico de determinados autores... personagens, né, países, dentro daquele contexto, dentro do contexto político estratégico lá do Oriente Médio. E aí eu tenho uma pergunta assim que a gente já falou sobre o Irã, mas temos que falar de um ator que até o momento está se movendo nos bastidores, né, de forma muito sutil, né, do jeito que eles gostam, né, bastante sutil, sem aparecer, utilizando também seus proxies, né? E está conseguindo movimentar. Você veja a Jordânia. Uhum. Né? A Jordânia pediu reforço americano, sistemas antiaéreos, né? Garantiu a tranquilidade da fronteira, já mandou uma mensagem para Israel, que ela isolou a fronteira. Né? O Egito já disse, olha aqui, ó, vou mudar de ideia, vamos deixar os caminhões de ajuda humanitária entrar, eu vou fazer uma revista rigorosa, também vou permitir a saída de estrangeiros, mas como quem não quer nada, eu vou deslocar a minha principal divisão militar, divisão blindada, para perto de Gaza, tá?
Eu não estou querendo ofender ninguém, mas vou deslocar aqui. E o Zizi foi, mandou emissários aos Estados Unidos pedindo mais ajuda. Engraçado que os Houthis estavam fazendo um monte, estavam jogando míssil, estavam lançando drones, e, de repente, né, o governo lá em Sana começou a bater neles muito forte. Esse setor que eu estou me referindo, nesses pequenos detalhes, é a Arábia Saudita. Deu um chega para lá no Catar, mandou ele, né, diminuir um pouco a pressão, e o Catar passou a ser mais um moderado. Né? Claro, depois de ter financiado tantos anos o Hamas e o Hezbollah e ter participação direta nessa guerra que desestabiliza as monarquias, ele agora percebeu que aquilo é contra o seu interesse. E agora está moderando, até porque ele vai sediar uma Copa do Mundo daqui a pouco, talvez, né? E aí, qual o papel da Arábia Saudita, Denis, a partir desse quadro, né, que eu coloquei para você, porque até agora a Arábia Saudita está discretinha e não quis receber os americanos. Como é que você analisa a Arábia Saudita nesse contexto? Eu vou atualizar um pouquinho a informação. De fato, a Jordânia tem uma base aérea da Força Aérea Americana. De fato, controla a fronteira, não tem interesse em alastrar o conflito, mas a Jordânia se pronunciou em termos bem veementes contra os bombardeios indiscriminados em Gaza e contra uma possível invasão em Gaza. A Arábia Saudita fez a mesma coisa. A Arábia Saudita condenou de forma muito forte os bombardeios israelenses contra Gaza, os bombardeios indiscriminados contra civis, e também, não sei se chegou a vetar de forma assim explícita, mas também condenou qualquer pretensão de invadir, de invasões israelenses na faixa de Gaza. A gente lembra, né, que até então haviam três países árabes que já haviam normalizado relações diplomáticas com Israel: os Emirados Árabes Unidos, Omã e Marrocos. E o próximo da fila seria a Arábia Saudita. Com a eclosão da guerra, essa possibilidade foi descartada, as negociações da Arábia Saudita com Israel, que estavam avançadas, foram interrompidas, e as represálias israelenses, né, contra a faixa de Gaza jogaram efetivamente a Arábia Saudita contra Israel. Então, esse é outro consenso que eu estou percebendo entre os analistas. A guerra foi um grande... A própria eclosão da guerra, a simples existência da guerra, o mero desfecho da guerra, o mero eclodir da guerra, já foi uma imensa vitória política pro Irã, que está posando, né, de defensor da causa palestina e patrocinador efetivamente entre os movimentos terroristas, mas reconhecidos como de resistência à ocupação israelense, que é um fator de moral muito importante, e a Arábia Saudita, que estava prestes a se alinhar com Israel contra o Irã, que é um inimigo comum dos dois, teve que rever sua posição, e só por isso a gente já vê o Irã como um grande vencedor. Eu acho... Não sou especialista, evidentemente, estou aqui especulando, não tenho informação atualizada, mas eu acho, tenho a forte sensação que, nesse momento que nós estamos aqui conversando, está havendo uma enorme discussão dentro das famílias que controlam o governo saudita sobre o que fazer. Pode apostar que tem uma grande cisão ali entre aqueles que queriam prosseguir com o alinhamento com Israel, normalização das relações com Israel, e aqueles que não, que querem manter indefinidamente o antagonismo. Ao mesmo tempo, esse é um fato estabelecido, está na grande imprensa, facilmente constatável, o alinhamento no plano econômico da Arábia Saudita com a Rússia. Os dois muito interessados em fazer subir o preço do petróleo, baixar a produção para encarecer o preço do barril. Então, havia, sim, já nessa guerra, uma convergência dos russos com a Arábia Saudita nesse sentido, para valorizar, fazer subir o preço do barril do petróleo. Então, eles não eram assim tão figuras alienígenas, tão distantes assim do governo saudita. Havia, assim, esse forte interesse econômico num contexto em que a burla, né, a fuga, a evasão ao boicote contra a Rússia é enorme. A própria Índia, você citou, a Índia não parou de forma alguma de comprar petróleo e gás russo, até aumentou a demanda. A China também, de forma alguma, inclusive, que tem uma fronteira comum enorme com a Rússia, né? E talvez fosse relevante citar aqui, né, que, para mim, o fato geopolítico mais importante do século XXI até agora foi a assinatura do Pacto de Não Agressão entre russos e chineses com relação à ciberguerra, à guerra cibernética, né, que liberou esses dois gigantes, né, da guerra cibernética, da guerra eletrônica,
para, em vez de ficarem se vigiando, se agredindo entre si, atacarem o seu principal inimigo, que é os Estados Unidos. Né? Um dos resultados disso foi uma coisa completamente inédita, completamente sem precedentes, completamente universo paralelo, quando que veio isso, que foi a influência russa nas eleições americanas. Esse é o quadro que eu estou entendendo. Denison, quando a gente olha a história, eu sempre vejo aquele negócio, né? É, chega na hora... os palestinos estão brigando lá com Israel. Vamos aqui fazer uma declaração, vamos xingar o rabino ali da esquina, né? Pintar uma estrelinha ali, né? E na hora... E os palestinos? Vamos esperar a próxima guerra, vamos voltar aos negócios. A gente sempre tem essa impressão, né? Porque, ao que parece, a gente tem essa notícia, né, que o ministro da Defesa... Porque é uma jogada, Denis. A Arábia Saudita, esse Bin Salman, esse cara estudou na Inglaterra, né? O cara estudou na Inglaterra, ele, se não me engano, em Oxford. Ele, até o pessoal ficou estranhou, né, quando ele... Que ele só andava de terno e tal, só andava... Né? Ele era um... Bem, aí ele, de repente... Obrigado, Mohamed Jihad. Né? Obrigado. Né? Aí eu vejo a Arábia Saudita fazendo outro jogo. A Arábia Saudita quer né, um programa nuclear. Estava negociando com os americanos, né? Negociando com os americanos, e aí surge esse imbróglio. E aí apareceram os russos, essa é uma notícia que a gente tem. Os russos, qualquer negócio. O que, é que vocês querem? Arma nuclear, bomba, míssil. O que, é que vocês querem? Nós. Ou seja, numa tentativa de deslocar os Estados Unidos do negócio. Mas aí há interesses geopolíticos, há interesses, né, como o Mohamed já colocou, né, que existem consultas diárias, né, desde o início da guerra, mas todos eles se falam. Né, principalmente, essa é uma questão importante, porque a gente está analisando o papel dos dois principais atores, né, na área, e eles são antagonistas. Né, esse momento de maior aproximação, não vai absolutamente mudar nada, né? Até porque os interesses são antagônicos. E tem uma questão que o José Henrique coloca, que também é importante para caramba, né? Que devido à pressão da Rússia e da China, que a Rússia e a China falaram grosso com os Estados Unidos, mas o Irã já começou a se recusar a mandar mísseis, né, de mais longo alcance. Claro, o objetivo é pegar a frota americana. É claro. E aí fica naquele negócio. Aí até que aparece, e é isso que eu vou colocar para você, um novo ator. Por quê? Porque a gente está falando de Oriente Médio. Se fosse fácil... Eu participei de uma live, o cara falou assim, se for fácil, né, manda esse cara lá para o Oriente Médio, ele ajeita tudo, né, vai resolver o problema, que é a Turquia. Por quê? A Arábia Saudita e o Irã, que são inimigos, concordam que o grande problema é a Irmandade Muçulmana, porque a Irmandade Muçulmana é sunita e faz, né, proselitismo, né, faz muita propaganda contra os regimes iranianos, contra Israel, e etc., etc. E nós temos o maior representante desse grupo religioso num país que é importantíssimo. É o país, Denison, cujo exército é o maior exército europeu, que é a Turquia, e tem dado declarações fortíssimas com relação a isso. Como é que você analisa, né, a Turquia nesse contexto, Denison? Olha, dá a impressão que a Turquia é um caso bastante extremo até, né, de até que ponto a política internacional é ditada não exatamente ou principalmente pelo jogo de forças da arena internacional, mas sim por determinantes internos. E lá sempre foi um problema você conseguir lograr uma maioria na Turquia, né, entre o tradicionalismo islâmico e as forças da modernização. Isso é uma tensão bastante constante na história da Turquia. E a Turquia é um fator bastante complicador, né, bastante tenso e gerador de conflitos. Seu caso, você está aqui novamente, né, o veto que a Turquia opôs à entrada da Suécia na OTAN. Anunciou-se, né, que a Suécia e a Finlândia fariam parte da OTAN, e aí a Turquia usou do seu poder de veto para barrar a entrada da Suécia até que a Suécia
devolvesse à Turquia os opositores políticos turcos exilados na Suécia, fugindo da repressão sanguinária do Erdogan. Tem várias contradições, percebe, né? Aí, também muito importante, do ponto de vista, não só do ponto de vista retórico, mas prático, a alegação, né, de que Israel pode tomar terras dos palestinos, mas, ao mesmo tempo, os países da OTAN que se reúnem com Israel para dar apoio a Israel na guerra contra o Hamas, são os países que ajudam a Ucrânia a manter suas terras, impedir que suas terras sejam roubadas pelos russos. E a coisa que foi mais extraordinária nesse contexto geopolítico extremamente conflituoso e contraditório, e fator de muita moral para o Putin, por quem a gente não é obrigado a sentir nenhum tipo de admiração, né? Muito pelo contrário, mas é importante notar o uso político que Putin fez do roubo de armamentos comprados pela OTAN e destinados à Ucrânia, que foram desviados por autoridades ucranianas corruptas e vendidos a grupos criminosos. E aí ficou aquela coisa no ar. Mas, peraí, esses grupos criminosos também têm terroristas? Será que o Hamas não comprou armas da OTAN via Ucrânia? Então você vê aí a barafunda que esse pessoal se enfiou, né? Como também os alemães, a empresa alemã que vende chips, condutores, microprocessadores, ilegalmente, para a Rússia, usando a triangulação com o Cazaquistão, que compra uma quantidade absurda desse material e revende para a Rússia. Então, aí você vê como dificilmente você consegue, né, estabelecer uma interpretação estável e racional e coerente com os fatos se você se prende a questões binárias ou talvez questões aí de ordem assim, maniqueísta, né, tentar achar o bem ou o mal. O que prevalece são os interesses. Interesses extremamente díspares, mutantes, e podem levar a reorientações substanciais da condução política dos atores. E a Turquia, eu acho que a Turquia é um caso extremo. Pensando até que ponto vale a pena, né, a OTAN manter esse tipo de país na organização, quão conflituosa se tornou a OTAN no momento que a Polônia, que foi a grande fornecedora de armas e munições e serviços técnicos para a Ucrânia, se recusa a fazer isso. A Eslováquia também, essa semana, anunciou que não vai mais fazer doações de armas e também não vai mais aderir ao boicote contra a Rússia. Então, você vem emergindo-se uma série de tensões, de conflitos, de contradições que tornam cada vez mais imprevisível, incerto e instável o cenário político internacional. E isso também, na minha opinião, é um fator poderoso a facilitar ou impulsionar ou acelerar a escalada, né, do conflito que a gente está assistindo agora entre Israel e Hamas. Eu concordo com você, Denis. Eu acho, inclusive, o pessoal fala, se pergunta se vai haver um transbordamento. Eu falei, teve outro? Porque já está tendo um transbordamento. Os caras já estão usando a Líbia, o Líbano e a Síria para fazer ataque. Fazem ataques a partir do Iêmen. Né, estão fazendo contrabando direto, tentando entrar através do Egito, né, pelo Iraque, né, a rota ali Iraque, Egito, né, ou então Iraque, Síria, para tentar chegar ali ao Hezbollah, os grupos de apoio. E uma coisa que me chamou a atenção, que eu achei muito interessante, que um sheik... agora está me fugindo o nome do lugar. Bem, mas vamos lá. O que é que ele falou? Nós, aí o país dele, se eu não me engano, é o Egito, expulsamos esse pessoal daqui. São radicais, né? São fanáticos religiosos. E vocês, aí está falando dos europeus, né? Vocês os acolheram. E agora, esses problemas, quando ele começa a falar da referência aos ataques terroristas, né, promovidos pela Al-Qaeda, e agora os problemas que estão tendo na Europa com as comunidades muçulmanas, que são sectárias, elas não se integraram. E isso é diferente do que acontece nos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos, ele aceita o véu até a entrada da repartição pública. Dali para dentro, e dependendo do Estado, nem isso. Nas Forças Armadas não tem esse negócio de véu, entendeu? E por aí vai. Eles têm todo um... Os Estados Unidos conseguem, né, fazer uma integração melhor da sociedade, na minha opinião. O nacionalismo é muito forte, a imagem que eles colocam, se coloca inclusive acima. Apesar que nós tivemos casos nas Forças Armadas de atentados. Você se lembra, né, Denis? Numa base aérea, teve numa base de fuzileiros,
mas a coisa é mais mitigada. Você não acha que já transbordou, tendo em vista essas comunidades muçulmanas, né, que têm grupos radicais dentro delas, na Europa, nos Estados Unidos, né, já tivemos atentados? O que é que você me diz? E o que é visível, podemos esperar, né? Pode ser um tipo de internacionalização do conflito, né? As comunidades judaica e palestina em vários lugares do mundo se solidarizando com seus povos de origem, se matando entre si, né? Isso é particularmente agudo na Cisjordânia, mas ali faz parte do conflito entre Israel e os palestinos. No caso da Europa, essas tensões já datam de algum tempo, né? O fundamentalismo islâmico, se tolera ou se proíbe, se combate ou se aceita, se é integrável ou não. Mas eu tenho a sensação, sabe, Ricardo, que no contexto atual, presente, 2023, bem mais importante que essas tensões étnicas, que são relevantes então, já há bastante tempo, são as questões econômicas. Porque as pressões que a Europa tem enfrentado para poder apoiar a Ucrânia na guerra contra a Rússia têm pesado bastante no bolso, no custo de vida, na expectativa, né, de progresso na Europa. Isso tem levado a protestos, tem levado a tensões. Agora, com a guerra de Israel contra o Hamas, essas tensões pioraram. E boa parte, quero crer, dos protestos de apoio aos palestinos que estão ocorrendo nas principais capitais da Europa nesse momento tem a ver, sim, com questões que também são econômicas. Porque, poxa, já tem um ônus, é um grande ônus. Acho que o grande derrotado, inclusive o grande perdedor da guerra da Ucrânia é a Europa. A Europa já está suportando um fardo de sustentar a guerra da Ucrânia, que é bastante grande. Agora também terá que sustentar uma guerra em apoio a Israel. É uma questão que contribui entre vários países europeus, todos eles membros da OTAN, e está se fazendo agora. Os americanos fizeram isso sem piscar. Apoiamos a Ucrânia e vamos continuar, né, apoiando, com Israel nunca vai deixar Israel estar sozinho. Mas não sei se eles vão conseguir, ao mesmo tempo, bancar os custos da guerra da Ucrânia, mesmo tendo o maior orçamento militar do mundo, que corresponde à maior parte do gasto militar do mundo, é norte-americano. Os Estados Unidos gastam mais de 2 bilhões de dólares por dia em armas, então certamente tem recursos para abastecer suas próprias forças, as forças ucranianas, as forças israelenses. Não sei se é o mesmo caso da Europa. A sensação que me dá é que existe um processo já anterior de carestia, de redução dos padrões de vida, de expectativa de vida na Europa, e que o ônus de pagar pela guerra na Ucrânia e agora também pagar pelo apoio a Israel pode ser cada vez mais objeto de contestação, tanto mais que aí não são só as comunidades propriamente palestinas, mas os grupos de apoio na Europa inteira há anos estão denunciando a ilegal ocupação de terras palestinas pelos israelenses. Então, como que você vai fazer, como já fez o ministro britânico, já fez o ministro alemão, como é que você vai falar de uma unidade nacional em apoio a Israel, se, primeiro, não há de forma alguma consenso com relação à política de Israel para com os palestinos, pelo contrário, ela vem sendo cada vez mais denunciada. Dois, o custo. Como que você vai se comprometer em apoiar mais um aliado em mais uma guerra, se você já está com dificuldades sustentando a guerra na Ucrânia? Então, o que diz respeito à Europa, embora seja muito variável o contexto político em cada país, eu tenho a sensação que os conflitos internos vão se intensificar na medida em que se prolongue simultaneamente a guerra da Ucrânia e a guerra do Hamas contra Israel, com forte tendência para ver a médio prazo, até antes disso, um consenso em diferentes países europeus pela retirada de ambas as guerras. É uma possibilidade. E aí a unidade da OTAN será mais fragilizada ainda do que já está, né? É, eu tenho um colega que diz a desunião europeia, né, e a desunidade da OTAN, né, e não deixa de ter razão. Bem, mas eu tenho uma questão, eu tenho feito essa pergunta porque é uma coisa que me incomoda. Eu, como militar, né, quando a gente faz planejamento, qualquer coisa, você está lá, operações psicológicas, você moldar o ambiente. Você moldar o ambiente ao seu favor, né? E nessa moldagem do ambiente tem a população civil. Como é que você vai, no caso, né, fazer uma operação onde tem muitos civis, né? E, no caso, o combate à localidade, né, o combate numa cidade, a guerra urbana é o pesadelo militar, né? Uma coisa horrorosa. O planejamento é extremamente minucioso e exige muitos meios e um treinamento específico, né? As pessoas acham... Não, o Israel, inclusive, tem um centro de treinamento que cabe uma brigada lá, tem túneis, tem etc.
mas não é uma coisa que você treine e uma vez você adaptou, né? Você tem que fazer vários treinamentos. A pista, né, vamos dizer assim, leva 10 dias, né, e você, não, você tem que passar várias vezes para aprender as lições. E aí eu me coloco, né, que quando a gente faz a operação, a gente, além dessa questão da população, a gente procura identificar o centro de gravidade. O que, que é o centro de gravidade? Né, qual o centro de gravidade desse território? Né, é o exército? É o general? É a liderança política? Né, ou o povo? No caso do Hamas, do Hamas lá, na faixa de Gaza, é o povo. Né? E, na minha opinião, Israel erra, né, ao tratar todos os palestinos como terroristas. Né? Faz uma abordagem extremamente violenta. Né? Como disse um colega antes ali, o Moshe Dayan, nós não podemos tornar a viver, mas nós podemos pagar, cobrar um preço alto em sangue. Isso não deu certo. Não está dando certo. Né? Principalmente com eles. Né? O século XXI tem sido marcado por conflitos cada vez mais violentos e o Hamas ele tem melhorado as suas capacidades militares. Né? O que a gente chama, né? O americano tem isso, né? De capacity e capability, que são coisas diferentes, né? Que é a capacidade do armamento e as capacidades inerentes ao tipo de operação. Eu coloco para você o seguinte, Denison, Israel está abordando a questão de maneira correta? Eu não falo nem do ponto de vista militar, eu falo do ponto de vista político. Né? Mandar tropa para destruir tudo, e aí? Resolve o problema? Ou é melhor uma outra solução? E o que, que você... Essa é uma pergunta de US$1 milhão, como disse o general Agostinho. Aí eu brinquei. Não, eu vou cobrar US$1 bi, né? Se eu tiver que responder. Você tocou na questão central, né? Quer dizer, Israel é uma superpotência militar. Tem a maior força aérea do mundo, forças blindadas aí que são quase 1000 tanques e veículos blindados. Encomendou 520 veículos blindados de transporte de pessoal blindado sobre lagartas. A melhor força aérea do mundo, uma marinha, que é um primo pobre das IDF, mas na verdade é bem maior que a Marinha do Brasil, por exemplo. Mas não é essa a solução, né? Agora começaram as operações em Gaza, nada é divulgado. Antes, quando você me convidou a vir aqui, eu tentei acessar minhas fontes para ver se alguém revelava alguma coisa, por exemplo, sobre baixas. Ninguém assume nada, ninguém comprova nada, ninguém diz nada sobre baixas. Embora seja um ambiente urbano, como você notou, Ricardo, de fato muito hostil, né? Extremamente desafiante, instável para operações militares, a gente tem que reconhecer que o exército de Israel tem uma tradição já acumulada há muito tempo de lutar nesse tipo de ambiente. Então, tem retroescavadeiras blindadas, tem tratores blindados, o próprio Merkava é um blindado extraordinário que privilegia mais que tudo a proteção da tripulação. Se é agora o Namer, né, que é a versão de transporte de infantaria baseada no Merkava, que também é um veículo muito bem blindado, muito bem protegido. Drones que permanentemente, desde que o conflito começou, sobrevoam a faixa de Gaza, transmitindo em tempo real as movimentações que acontecem ali. Então, tem vantagens militares assim, evidentes do lado de Israel, e por mais intensa, mais corajosa ou suicida, né, que seja a resistência do Hamas, uma vez que o lugar está completamente cercado, com combustíveis, alimentos e água potável esgotados, a resistência, obviamente, não pode durar muito tempo. Então, eu acho que não cabe a nós colocar qualquer dúvida com relação à certeza da vitória de Israel no caso de uma invasão de Gaza. Que questões ficam abertas? Por ordem e importância, o destino do povo palestino. Eu não imagino de forma alguma o governo egípcio consentindo uma fuga em massa, uma migração em massa daqueles 2 milhões e 100 mil palestinos da faixa de Gaza para o seu próprio território. Eu duvido que isso vá acontecer. Eles não vão permitir. O governo egípcio teme não só o problema humanitário que seria causado pela essa migração maciça e repentina e desorganizada de milhões de palestinos para o Egito, mas também teme os efeitos políticos, porque junto com os refugiados vão vir os combatentes Hamas, os membros das brigadas do Martes, da Fatah e assim por diante, que vão imediatamente transferir suas operações para o Egito, já contando com a base social de apoio entre os refugiados, e isso certamente
seria extremamente danoso, se não mortal, para o governo egípcio. Então, esse é um problema, primeiro, humanitário, segundo, político, de proporções gigantescas, ainda mais pensando no alinhamento do governo do Egito com os Estados Unidos. E o segundo problema, de menor importância, mas de forma alguma irrelevante, diz respeito às baixas que os israelenses estão dispostos a suportar na destruição da faixa de Gaza. Daí, a Segunda Guerra do Líbano fornece antecedentes bastante preocupantes. Muito interessante a gente notar que naquela guerra, em números redondos, né, os combatentes Hezbollah desenvolveram táticas de destruição de tanques israelenses em campo aberto que foram bastante eficazes, né? Eles teriam atingido 40 Merkava, tirado de combate 20 desses veículos e destruído completamente dois deles. Que pode parecer pouco, em especial já dos efetivos blindados que Israel dispõe, mas extremamente significativo enquanto curva de aprendizagem. A introjeção de como lutar contra os engenhos blindados, explorando as suas fragilidades. É altamente provável que isso vá acontecer na faixa de Gaza. Já se noticiou até agora a destruição de duas escavadeiras e um Merkava, coisa que ninguém confirma a veracidade disso, mas de forma alguma você pode descartar, porque sim, haverá resistência, essa resistência está informada por uma experiência anterior que vem tanto da Segunda Guerra do Líbano quanto da Guerra da Ucrânia. E o uso de drones domésticos, drones, como eu até entraram lá como se fossem brinquedos, carimbando a China, né, controlados como brinquedos, né, são drones civis. O uso de drones domésticos para destruir tanques de alto custo de Israel é uma advertência bastante séria nesse sentido, bastante grave, das perdas que as forças israelenses podem sofrer ao adentrar em Gaza. De forma alguma, acredito que essas perdas possam deter a invasão ou paralisar a invasão. Então, o principal óbice à invasão da faixa de Gaza, eu acho que não é propriamente militar, embora tenha as implicações que não estão e podem, sim, ser muito graves, mas o principal óbice é o destino da população civil. O que será feito do povo palestino, refugiado, exilado do seu próprio país, o que sobrou da faixa de Gaza hoje, com menos de um terço também tinha originalmente, se ela tiver, como Israel insiste, né, dia sim, no outro também, que essa população abandone a faixa de Gaza, abandonar para onde, se o Egito é a única alternativa, e o governo egípcio, de forma alguma, poderia consentir com essa migração em massa. Então, aí você tem uma solução militar para um problema político que vai criar um problema político muitíssimo maior e cujas consequências são imprevisíveis. Eu não arrisco nenhum palpite o que pode acontecer, mas eu tenho um pressentimento ruim, de que uma grande coalizão de países árabes possa se formar contra Israel, começar por todos os seus vizinhos, Egito, aliado dos Estados Unidos, Jordânia, aliado dos Estados Unidos, todo mundo terá que se envolver numa guerra contra Israel se a matança diária de civis palestinos cercados, isolados e privados de tudo que é essencial à vida humana em Gaza continuar na escala atual. Eu acho que a probabilidade da emergência, do surgimento de uma grande coalizão de países árabes contra Israel aumenta cada dia, aumenta na proporção de mortes de civis nesse conflito. E agora, com a invasão em curso, é altamente provável que essa taxa de mortes entre civis palestinos dispare a um nível que uma maioria de países árabes talvez considere inaceitável e indispensável ser barrado a qualquer preço. E, de novo, você abre a porta para o imponderável. Então, o quadro é extremamente difícil, né? A gente conseguir analisar. Tem a questão dos palestinos, né? Onde eles estão, eles criam problema, tanto no Líbano quanto na Síria, na Cisjordânia, né? Lá, alguns deles, né? Vários deles foram usados para fazer aquelas construções maravilhosas lá nas monarquias do Golfo, e imediatamente foram expulsos, né? Ficaram muito poucos. E eles foram levados para outros lugares. E onde eles estão, eles são um problema. Eles não têm direito nem à identidade deles. É outubro, lembra do Outubro Negro? Que é depois da Guerra dos Seis Dias, né? Que em 68 tem um grande massacre de palestinos na Jordânia. Sim. Justamente criaram um problema político. Aquela massa enorme de refugiados, que ninguém os queria lá, ninguém aceitava lá. Tem uma repressão feroz do exército jordaniano, são mortos milhares de palestinos pelos jordanianos, em 68. Isso é um problema, porque, bem, a gente... Wanderlei, eu falei isso mesmo, onde os palestinos estão, eles criam problema, se organizam, né? Tem outra... E principalmente ali no mundo árabe.
aqui na Europa e nos Estados Unidos, eles também, é só ver, eles estiveram envolvidos também, né? Não só eles, né? Mas outras nacionalidades, vamos colocar assim, nos atentados que a Europa sofreu. Mas isso é assunto para outra live. Denis, nós gostaríamos de agradecê-lo, né? Pô, a sua contribuição foi imensa, trouxe elementos novos para o debate, né? A gente está sempre procurando trazer novos comentaristas, novos analistas, e você realmente, pô, trouxe coisas. Eu anotei aqui algumas coisinhas, né, que é para usar, para refletir em outras lives, e eu acho que nós aprendemos bastante com você hoje. Eu gostaria que você fizesse suas considerações finais, né, para o nosso público, que participou bastante. Grande parte das perguntas foram feitas por eles. Tá? E aí, agradecer a você. Tá legal, meu amigo? Com você, com a palavra. Tá ótimo. Vou encerrar, concordar aqui com o Lucas Lemos. Que coisa desconcertante, né? Que coisa surpreendente. Mas sim, o Hamas está ganhando as narrativas, está ganhando essa guerra política, mudou o destino geopolítico mundial, sim. Evitou desenvolvimentos que são nocivos à causa palestina, à causa do Irã. Surpreendente o uso da guerra para fins políticos, que provocou um realinhamento, um redimensionamento político, escala primeiro regional e agora global. É surpreendente, aprendemos muito com a atual guerra pelas novas abordagens, vamos dizer assim, que o Hamas adotou. Parabenizo aí aos nossos ouvintes, que sim, encaminharam questões muito relevantes, que também acrescentaram bastante ao nosso conhecimento, da mesma forma que a palavra dos colegas. Então, encerro por aqui, então, me despedindo, agradecendo o convite, fazendo votos que esse programa seja do interesse, tenha utilidade e tenha contribuído para acrescentar o conhecimento da nossa audiência, e me coloco à disposição numa outra eventualidade que vocês queiram conversar, manifestando desde já, né, a minha disponibilidade em tratar do assunto da minha predileção, da minha estima, que é a Segunda Guerra Mundial, embora, né, a minha expectativa aqui hoje, né, Ricardo, deve lembrar, lá atrás, quando você me convidou, faz muito tempo, né, foi antes da guerra começar, era para vir aqui falar de guerra na Ucrânia, que é um assunto que me interessa muitíssimo, que me fascina bastante. Isso é muito importante a gente voltar aqui, sabe, uma outra ocasião, para a gente falar só de guerra da Ucrânia, porque vai longe, vai até o ano que vem, provavelmente, e muita coisa diferente está acontecendo ali, né? Autênticas revoluções na maneira de se guerrear e travar a guerra, várias reorientações de ordem, tanto tática quanto estratégica, estão tendo curso. Eu acho que é importante, sim, você reiterar aquele convite para a gente voltar aqui para conversar sobre a guerra da Ucrânia. Pode ser uma outra ocasião. Por enquanto, a gente se despede, dando um caloroso tchau para os nossos ouvintes. Denison, só para te alertar, que você não se livrou, sobre a guerra da Ucrânia, eu já tenho o roteiro pronto, né? Ele já está pronto. Já está pronto. E eu faço várias menções às operações na Segunda Guerra Mundial. Né? A Operação de Kursk, né? lá em Kiev, Kharkov. A gente ia fazer vários, um pupurri, né? Mostrando como é que o exército soviético evoluiu, né? E como é que na verdade, o alemão evolui pra caramba, mas o soviético... E aí a gente ia fazer uma festa aqui, em termos de história, fazendo esse ping-pong, né? Ora falando da Segunda Guerra, ora falando da Ucrânia. Mas ó, o Denis ficou assim, Ricardo, eu estou pronto para falar sobre o Ucrânia. Denis, está pronto do verbo, tivemos que mudar, porque o assunto é esse. Aí ele, pô, tá... Aí, mas já está comprometido aqui em novembro, a gente vai tentar trazer, estou vendo aqui as datas, tem que mandar para você. Porque umas coisas que a gente faz... Porque o Denison tem responsabilidade, então não dá para marcar dia 10. A gente tem que oferecer um leque de opções, né, para a pessoa, ó, dá para vir fazer isso nesse dia, nesse horário, e aí nós vamos trazendo você. Mais uma vez, Denison, muito obrigado. Foi excelente. Pô, meus parabéns. Né? E para responder o que esse pessoal pergunta... que a gente vem pronto para uma coisa, eles fazem várias perguntas e, às vezes, a gente tem que pensar bastante. Mais uma vez, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Pedro, é com você. Ok, Ricardo. Também quero agradecer ao Denison pela excelente entrevista de hoje, excelente live de hoje, e lembrar a todos que amanhã teremos live. Lembrando que amanhã é o horário especial, o horário das 22 horas. Então, a live de amanhã, como está a guerra na Ucrânia?
como vocês mesmos falaram, pessoal, perguntaram sempre, ah, vocês não vão voltar a falar sobre a Ucrânia, não vão falar sobre a Ucrânia, então amanhã iremos falar às 22 horas, ok, gente? Então, até amanhã e a live é curtinha, boa noite. É uma hora só, hein? Live, amanhã, live 22 horas, é a live mais curta, pessoal. Até amanhã. Tchau.